E aí, pessoal, tudo bem? Vamos testar armamento no SU-25T. O armamento que vamos testar hoje de novo serão foguetes. Vamos testar o foguete S5KO, esse que está aqui na nossa tela. Ele é um foguete de 57 milímetros de fabricação russa, é lógico, né? Então ele é para objetos leves. Vamos ver o que que ele é capaz de fazer. Acompanha aí. E aí, galera, tudo bem? Aí nós aqui vamos testar o nosso foguete S5KO. Vamos ver os nossos alvos. Eu vou testar nesses alvos aqui que são alvos leves, são caminhões. Como esses foguetes trabalham com rajada, você aperta o gatilho e segura, viu? E dependendo da configuração, ele não vai sair todos não. Deixa eu ver aqui. Vou colocar o mínimo do mínimo. Vamos ver com o nosso esquival aqui a localização dos alvos. O nosso campo de treinamento ali, senhores. Vamos ver aqui. Opa, dá um zoom aqui. Ah, temos três alvos. Vamos testar nesse aqui da esquerda primeiro. Vamos ver com esse aqui. Vamos descer lá, senhores. Gostaria que ele travasse primeiro, né? Vai, amigão, trava. Já que vamos descer, vamos dar uma segurada aqui. Tem gente que liga o flap, eu prefiro ligar o freio. Eu tenho de reduzir minha descida. Travou ainda não. Opa, travadinho agora. Beleza. Olha lá, bem devagarzinho, de boa. Bora lá, vamos ver o que ele é capaz de fazer. A princípio, com a rajada, deve resolver. Vamos tentar pegar o mais próximo possível. Quase autorizado. Autorizado, mais um pouquinho. É foguete, mas vamos ver, né? Uhul! Pegou, né? Acho que pegou, velho. Esse monte de foguete tiver acertado. É um foguetinho bom, filho. Pra quem gosta de foguete. Vamos ver se pegou. Pegou, senhor. É que não pega. Com esse tanto de foguete. Deixa ele subir um pouco aqui. Sobe, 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 sobe. Estabiliza aqui, dá uma volta. Vamos dar uma volta curta. Que se fosse em combate, quanto mais rápido você voltar no segundo, na segunda passagem, quanto mais rápido você voltar na segunda passagem, é melhor. É, não dá tempo dos caras reagir lá. Muito menos se preparar para o próximo ataque. Ele sabe que você vai atirar de novo. Então tenta fazer uma curva bem suave. Vamos pegar ali o da direita, ver se ele trava. Travou, travou, travou. Travou não, vai ser no oi, senhores. Travou não. Vai ser no oi, vai ser no oi, vai ser no oi, vai ser no oi. Vai, vai. Ô, meu amor, desculpa aí. Rapaz, eu acho que saiu mais foguete que devia. Tal de foguete é sacanagem. Olha lá. Então, pera aí, desliga o esquival. Vamos fazer um no oi. Vai, vira, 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 vira. É isso aí, uma curva estilo Top Gun. Vamos atirar no oi ali. Dá pra ver o alvo lá no chão, não dá?
Por isso que eu escolhi esse teatro. É amarelo. Olha lá. Vamos sentar aqui, centralizar aí. Ah, meu Deus. Acabou o foguete, pessoal. E agora? Saiu mais que devia, né? Stand de foguete também, né? Vamos fazer o seguinte. Mas é militar, não é? Temos de cumprir a missão. Dá a volta e atira com canhão. Canhão em terra. Vamos ver se nós conseguimos fazer uma curva bem fechada. Uma curvinha bem fechada. Ele vai gritar aqui já já. Você quer ver? Vai, vira. Que eu falei? Calma, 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 calma. Olha lá, uma rajadinha bem curta. Você vê ele riscar o chão? Ó. Pegou? Olha lá. Viu? Uma riscadinha? Olha lá. Rapaz, canhãozinho é bom, filho. Olha lá. Pegou todos os alvos. É isso aí, pessoal. Testei o canhão. Na verdade, testei os foguetes e, para não perder tempo, testei os canhões. É isso aí, pessoal. Foi!